Para você que já viu a explicação no vídeo anterior, né, e quer pular direto para gameplay, é só pular pro tempo do vídeo aí que tá aparecendo na tela. Para quem acompanha o canal há mais tempo, sabe que eu posto vídeo dia sim, dia não, né, geralmente. E agora, nesses dias que eu não posto vídeo, eu vou tá começando a postar um streak de Nursery. Eu estarei considerando uma derrota caso os sobreviventes consigam ligar os 5 geradores e escaparem pelos portões. Caso contrário, vai ser uma vitória aí pra minha streak. Agora você deve estar falando: ah, mas como você vai gravar esse streak? Você pode muito bem editar e não colocar a partida que você perdeu, né? Aí você fica no streak infinito. Mas tipo, cara, eu jamais faria isso, tá? Até porque estaria mentindo pra vocês e mentindo pra mim mesmo. E eu quero ver até onde eu consigo chegar nesse streak. Inclusive, eu não tenho vergonha nenhuma de postar eu perdendo. Muito pelo contrário, eu acho até legal vocês verem que quatro sobreviventes que jogam bem conseguem sim dar escape numa Nurse que joga bem. Essa daqui vai ser as perks que eu vou usar, né? Letal, Pain Res, Nowhere to Hide e Eruption. E os addons vai ser esse aqui que aplica o efeito de Mangled, né? Basicamente o efeito do Slop, tirando a hemorragia. E esse addon aqui aumenta o hit, segundo o Blink, né? O Long Hit. Mini Cup de Grace. Eu não vou estar usando oferenda de mapa, vou estar geralmente colocando Blood Point. Como eu vou estar tryhardando muito nessas partidas, eu vou tentar fazer as gameplays o mais explicativa possível, tá? Eu vou sempre estar falando o porquê de eu estar tomando cada decisão minha. Porque geralmente vocês me veem só jogando de Survivor, mas eu tenho muita experiência de Killer, inclusive eu joguei bastante campeonato de Killer também. Então eu vou estar tentando fazer uma parada bem didática. E pra quem não sabe, eu faço live todos os dias, eu vou estar deixando o link aqui na descrição. Então, quem quiser colar lá para trocar uma ideia, pode ficar super à vontade. Cara, quantas vezes eu vou cair em Red Forest, mano? Caraca, que bizarro, velho. Bom que nasceu todo mundo junto ali, mano. A Odd talvez ficar voltou. Eu acho que tem um cara de Distortion. A Zarina tá aqui. Nice, cancelei certinho na Ada. Cara, eu sei que a Zarina tá aqui ainda. Vou pegar a Info no ar. Tá, tem gente naquele jeito, tá avançando. Magzinho. Voltou. Nice Blink. Ah, achei que ela ia voltar, mano. Trolei. Dá pra ela estar no chão já. Puxa. Ah, beleza. Eu ia voltar gancho, mano, mas eu quero o pain res dela. Não sei se deu pain res no gen da Mag ou no gen que eles estão. Eu acho que eles pegaram em dupla. É, estão em dupla ali. Será que eles popam? Vaporwave, talvez. Não, a Zarina deu pra ali, velho. Dá o teu eruption aqui. Nossa, onde o Dwight foi parar, mano? Caramba, eu achei que ele tava na jungle ainda, mano. Só vi uma aura lá longe. Tá na pallet? Não, deu W. Ah, o cara que tava aqui poupou, droga. Eles estavam resetando o gancho. Ah, eu sei que eles estavam resetando o gancho e o cara que poupou esse aqui correu pra check. Vou só comitar nele, mano. Ou será que o cara que resetou tava no kit? Não, eles resetaram em dupla mesmo. Tem avançado aqui. Fire Eruption pegar info. Ah, dá macho. Ah, o cara que popou o gen aqui. Ai, pensou o Varo, mano. Ia ser lindo, cara. Nossa, eu dei um tutorial agora do que não fazer, mano, caso você queira ganhar uma partida. Eu dei quatro ganchos em survivors diferentes. Não quero tomar esse gen de jeito nenhum, mano. Vou na Zarina mesmo. Ai, droga, mano. Puxou pra pedra, que tristeza. Cara, ela desceu? Vamos subir de novo. Vou usar o BL.
só guivar, mano. Nossa, perdi um pouco minha pressão, mas aí a Ada me deu de volta. Ou será que ela é dessa? Ok. Ai, não busquei, mano. Eu não gastei o pen res dela, pelo menos. Será que ela volta? Jogou bem. Tomei o gen do Dwight. A gente foi arriscado, mano, mas precisava fazer. Mas. Será que era dupla aqui, mano? Nossa, insta-save nada. Espero que ela não tenha dessa. Não tinha, nice. Uf, tenso, mano. Eu não consegui tirar ela da partida e ia complicar um pouquinho pro meu lado, mano. O Dwight tava ali também, eu vi sangue. Achei que ela ia voltar, mano. Ela cai e volta. Aquele gen do fundo, talvez, já que ela fez o save aqui no tempo. Nossa, escutei, ela tá aqui embaixo. Bom. Tinha escutado esse gen sendo feito, mano. Ah, tava aqui mesmo. Nossa, mas esse gen tava zeradaço, né, mano? Ela volta, mano. Vou arriscar o PG aqui, fica mais. Acertei. Aqueles resetam em algum lugar, mano? Nossa, insta-save. E essa Mega é uma máquina de saves. Para! Cara, não dá pra me queimar mais, né? The record. Oh! Nossa, ele tava no armário da Jungle Jin, velho. Nossa, tinha range new part. Ok. Residência da família. Melhor do que os Red Forest que tava caindo, pelo menos. Não tem nenhum distortion, perfeito. Dois cara main, dois cara no set. Vale a pena ir na main, na real. Talvez. Vou distribuir hit. Acho que não tem ninguém, gente. O cara só deu W forte. Cara, eu não vou gastar o pen res dele agora, não. Vou jogar bem tranquilinho, mano. Aproveitar que eu tô com um cringeiro bem forte aqui. Aí eu chuto e pego o info dela aqui. Ela vai salvar, na real. Acho que seu hit tinha pego, hein? Será que ela corre pro main res, mano? Tem pen res no gen da Thalita. O cara clicou no gen? Gente, tá regredindo também. Eu sei que tem um cara aqui na main, mano. Será que eu paro o gen da Thalita, velho? Seria bom achar o Renato também. O Vitório fez o save. Achei o gen da Thalita. Vou pegar info, clico ele já. Ah, tirei o Renato na real. Aceito ela, mas vou tentar pegar um penhas aqui perto. Esse
frete aqui. Achei. Nossa, perfeito, mano. O meu túnel não deixou scratch pra caramba aqui e nem estufou direito. Pô, os caras tão insanos no save, velho. Meg salvou e encostou no... Era a Cheryl. Cair o chão aqui, caso ela pegue depois. Nossa, ela fez a save diretaço. Eu vou aceitar o segundo gancho dela, mano. Renato correu pra meio, já sei onde ele tá. Será que ele foi 7 ou entrou meio, mano? Talvez ele entrou meio. O Vitório tá no gen da mão. Será que eu pego o Renato aqui, mano? Se eu pegar o Renato aqui, GG. Nossa, o Vitório estofou, mano. Ah, achei que ele ia continuar o path, mano. Deixa a Thalita de Slugger. Nice. Renato se curou. Oi? Ninguém tem Unbreakable pelo visto? Ninguém levantou ainda pelo menos? Ah! Podia ter esticado mais. Eu nunca boto fé nesses W, mano. Eu sempre acho que eles vão tentar voltar. É isso, consegui dar um slugzão nos caras. Eu acho que era squad de console, mano, inclusive. Ó, 2 proves, insta heal, brand new part. Que Unbreakable? Ah! O Unbreakable foi o cara que eu peguei insta do chão no slug, perfeito. Nossa, finalmente um mapa bom, cara. Eu acho que os caras forçando o mapa pararam de jogar um pouco, foram dormir. Tá, spawn. Não, 3 juntos ali, um cara solo ali. Foram os 3 juntos. Nenhum deles pegar o gen ainda. E eles estão apontando um pro outro. Oi! Uff! Ué? Ah, não foi. Deu body block na pallet. Não pegou o hit! Meu Deus, minha internet é muito boa, cara. Minha internet é fenomenal apenas. Será que foi Spain Has, mano, na main build? A gente é esse daqui mesmo. Está save na Nia. Auras, auras. Tem auras? Scratch aqui no carro. Será que estão curando o gancho? Nossa, tava curando o gancho. Eu não vou na linha não, acho que eu vou só na aceitar um Jin, mano. Ah, droga. Eu sou meio maluco, né, mano? Eu sempre tento aproveitar ao máximo esse addon de range, mano. Eu tento buscar um hit inacreditável, velho. Ah, não consegui, velho. Tristeza. Era, essa main build foi dupla, mano. Se não fosse dupla, eu tinha conseguido dar o pen res. Nossa, é a Eloy de Rakuto esse cara? Não conheci a skin, acho que é a skin nova. Ele encostou no gen, né? Eu acho. Tá fechada a porta, só tem a janela pra pular. Nice. Vou jogar pra tirar essa Meg da partida. Visitando o Hulk, talvez. Não.
Mas resetar o perto. Salvar a Maggie. Deixa eu ver pra onde ela vai correr. Pra lá. Vou só matar ela. Off the record. Ela não tá gemendo. Ah, tem gente no Gen do Rei Leão. Ixi. Nossa, pega o W da Meg, mano. Opa, olha quem apareceu. E o hitzão janela, dá o erupitiozão aqui. Dá pra eu comitar nessa Rakoto, mano. Pensei. Ela tá puxando inclusive pro Gen que tá sendo feito. Acho que eu até consigo dar um eruption, talvez, ali também. Tem que tá zerado, mano. Nossa, mas esse W que ela deu, ela tá de parabéns, mano. Essa correu, mano. Ah, então o cara que tava nesse gen era a Micaela, eu acho. Aí ele tava... ele trocou de gen. Vê se eu pego alguém possível aqui. Opa! Salve, Mikaela. Tem um pain res da Micaela ainda, mano. Saca ela... Uff! Pain res na Nia, acredito no gen do Rei Leão. Yes! Ela tava andando sprint, eu acho, hein? Será que ela sprintou já o dois? Não, ela ficou na palha. Agora ela deu W. Lich. Era sprint, não. Ai, o Istica, eu acho. A Micaela veio tankar com off the record pra Nia. O que essa Nia tá fazendo, mano? Ah, deu W? Outro veio pro save. Vai trocar? Vai. Ah, trocar entre aspas, né? Dá pra fazer recorde ainda, mano? Show, todo mundo morre agora. Nossa, não zerou esse gen ainda, que estranho. Tá, a Nia tá indo pro save pelo meio do mapa. Nossa, Scratch quase invisível, mano. Vou tirar a Micaela, mano. Posso tirar a Nia também. O Scratch é dela? Eu só tava no canto do mapa. Eu acho que essas Scratch são dela, mano. Ah, não, era a Micaela. Tá tudo menos perto. Não abre, meu mano. Cara, faltou uns 4 segundos pra ela abrir, mano. Será que ela tá de wake up, velho? Não.